Sozinha de novo. O Jacob seguiu na frente. Tem alguma coisa sobre ele que eu ainda não descobri. É estranho, mas quase reconfortante, como se eu pudesse contar qualquer coisa a ele e não o perturbaria. Não sinto nenhum julgamento vindo dele. Ao mesmo tempo, é muito difícil de lê-lo. Meus instintos me dizem que ele é um bom homem. Ele salvou a minha vida e acho que posso confiar nele, pelo menos por enquanto. Mas não consigo deixar de ter a impressão de que ele sabe mais do que está dizendo. Não atire. Eu estou com o Jacob. Ele nos disse para esperar por você, mas esses malditos nos encontraram primeiro. Ai, meu Deus. Você está bem? Vou sobreviver. Mas eu preciso de um lugar seguro para descansar caso os invasores retornem. Tem uma caverna do outro lado daquela ponte. Um covil de lobos. Eles não vão procurar lá. Mas eu não posso dar um jeito nela sozinho. Não ferido desse jeito. Se você puder matá-los, nós teremos um lugar seguro para nos reagruparmos. Eu posso até ter alguma coisa que se encaixe nessa sua pistola. Você pode ajudar? Sim, claro. Fique escondido. Eu já volto. Obrigado. O Jacob estava certo sobre você.
Você esvaziou a caverna? Está segura? A caverna está segura. Se você for para lá agora, ficará protegido. Obrigado. Aqui. Fique com isso. O Jacob nos mandou protegê-la. Mas não foi você que precisou de proteção.
Soldados soviéticos. Alguma coisa terrível aconteceu aqui. Eu penso no papai todo dia. Por muitos anos, eu fiquei tão furiosa com ele. Por se perder no trabalho, buscando coisas que eu pensava ser histórias de fadas. Eu não fazia ideia. Eu sempre digo a mim mesma que eu era muito jovem, que eu não entendia. Mas eu o perdi. E agora, por algum motivo, me sinto mais conectada a ele do que quando ele estava vivo. Ele nunca chegou tão longe, mas eu sei que está comigo. A fonte divina está aqui, e eu vou encontrá-la. Ele entendeu que ela poderia mudar o modo como entendemos a alma humana. Que ela poderia mudar o mundo. Mas agora ele se foi, e eu sou a única que sabe que ele estava certo. Mais propaganda. Trabalhem duro para lutar contra o frio e a fome. Lara, tá tudo bem? Sim, estou na base de uma antiga usina soviética. Estou a caminho da entrada da mina no topo da instalação. Pode me encontrar lá? Eu tô indo pra aí. Camaradas, este relatório chega a vocês após uma descoberta sem precedentes nas montanhas da Estação Liberdade. Nossa equipe de mineração profunda encontrou uma caverna repleta de ruínas e artefatos, diferente de qualquer coisa que já tenha sido encontrada na nossa terra-mãe. Os trabalhadores que adquirimos dentre os nativos ficaram agitados depois da descoberta. Eles obviamente sabem alguma coisa sobre essas ruínas. Começaremos a forçar os prisioneiros a trabalhar sem parar, pois acredito que estamos prestes a descobrir algo ainda mais fascinante.
já, como se fossem animais. Eu não acho que Anna compartilhe da nossa fé ou ela tem fé em outra coisa. Ela está em conflito, eu entendo. Eu era assim também. Mas todos nós temos um papel a cumprir. Aceitei outra patrulha hoje para ver se conseguiria matar de novo. E, como eu previa, encontrei mais um remanescente no perímetro. Fiz devagar, matei com as minhas próprias mãos para poder ver a luz dos olhos dela sumirem. Fiquei com ela até ela ficar fria. Foi mágico. Constantino nos disse que, com a fonte, nós viveremos para sempre. Que finalmente veremos o rosto de Deus. Mas eu já vi. É aqui que eu tinha que estar. Levei muito tempo para encontrar, mas é isso. Estou em casa.
Uma medalha de herói da União Soviética. Esta é a maior honraria dada por atos de heroísmo. Talvez seja de um dos oficiais do Gulag. Outra placa soviética.
Não tenho certeza. Não consigo ver. Mas acabo de perder contato com a equipe de varredura lá em baixo. Entendi. Vou contatar as equipes avançadas para ficarem preparadas. Você está vendo algum movimento? Negativo. Mas estamos em um bom ponto de observação. Eu aviso se vir alguma coisa. Campo final. Thank you.
Exército Vermelho finalmente descobriu o Templo da Bênção do Profeta. Eles pararam as operações normais e estão começando a saquear as riquezas de nossos ancestrais. Estamos preparados. Trabalhando com os prisioneiros estrangeiros, nós conseguimos acumular armas e dinamite. Quando os guardiões forem perturbados, usaremos o caos para começarmos uma rebelião. O Exército Vermelho tem sido inclemente conosco, mas pagaremos na mesma moeda. Não pararemos até que todos os invasores estejam mortos. Só então nosso segredo estará seguro. Estou fudido. Na merda mesmo. Estava bisbilhotando umas coisas, salvando uns arquivos para uso pessoal, e encontrei uma troca de correspondência sobre mim. O pior é que eu acho que deixaram para encontrar de propósito. O chefe de segurança sabe que eu tenho vazado informações, provavelmente sabe desde o começo. E eles estão só observando por enquanto, querendo descobrir o meu objetivo final. Eu queria ter um objetivo final. Vou morrer só porque fui curioso e idiota. Eu não sei nem se esse canal é seguro mais. Eles podem já ter descoberto. Estou ficando paranoico aqui. Mas essa Trindade, eles são grandes e estão em toda parte. Quanto mais eu descubro, mais eu me dou conta do quão fodido eu estou. Então vou admitir, você estava certa. Espero poder... Você está aí? Eu estou cercado, Lara. Você precisa... Jake! Merda. Silêncio. Merda. Eles já estão lá dentro. Se Deus quiser, mas seria fácil demais. Deixa eu ver aquele registro. Eu acho que ele falava de um cofre. O manifesto diz que os soviéticos guardaram os artefatos mais valiosos do local neste cofre. Vamos abri-lo. Quem está com o maçarico? Deixa comigo. Ok. O resto de vocês não toquem em nada. Cataloguem os artefatos que encontrarem. Tudo isso veio dessa mina? Sim. O último relatório diz que eles pararam as operações assim que encontraram o local. A rebelião deve ter acontecido logo depois da confusão. Essas coisas são muito antigas. A escrita não é em russo. Alguma ideia de onde veio? Mistura de grego e mongol, eu acho. Cuidado. Só as dobradiças. Não é tão simples. Olha, eles soldaram tudo. Isso vai levar tempo. Eu quero ver o que tem lá dentro antes do Constantin chegar.
Eu sei, mas não posso fazer o metal derreter mais rápido. Tudo bem. Então você explica por que não está aberto ainda. Em quanto tempo o Constantin chega? Ele está indo direto para as minas superiores. Eles estão tendo leituras promissoras no interior. Mas ele está mandando a guarda pessoal para falar com a gente. Merda. Ele ainda acha que os prisioneiros são uma ameaça? Você não viu o que ela fez no Gulag? Ela é uma ameaça. Thank you.
Eu tenho contato visual. Ah, agora. Sim, senhor. Espalhem-se. Nós a cercamos. Parece que temos a mania de salvar um ao outro. Obrigada. Que bom que você está bem. Aquele é o caminho? Sim. Haverá mais deles lá dentro. Não precisa fazer isso. Você não vai se livrar de mim tão fácil. Ainda preciso de respostas. Então não vamos perder tempo. Esse caminho nos leva através da montanha. Meu povo usava este caminho até os soviéticos chegarem e começarem a escavar. O que eles encontraram lá embaixo? O suficiente para deixá-los curiosos. Eles usaram máquinas e explosivos para escavar fundo. Causaram um bocado de dano. Vários dos antigos caminhos desmoronaram, mas é seguro agora. Ou, pelo menos era. Isso não parece nada bom. A Trindade deve ter encontrado o antigo equipamento de escavação. Estão tentando terminar o que os soviéticos começaram. E não há outro caminho. Temo que não. Não mais. Isso complica as coisas. Eles vão botar esse lugar todo abaixo. Os soviéticos destruíram vários dos caminhos antigos. Essas máquinas não foram feitas para trabalho delicado. Temos que passar escondidos. Sim. Mas tem que ser rápido. Se eles desmoronarem o túnel, ficaremos presos aqui. Ei, tem danos estruturais bem sérios aqui. Eu acho que esse túnel não faz nada. Constantine não aceita desculpas. Liga a porra da broca. Nós podemos escorar o túnel depois. Tudo bem, lá vai. Tá funcionando. O que eles estão procurando? Estão tentando. Corre! Jacob! Encontre a Sofia! Espera que a Trindade está aqui! Thank you.
Jacob, você tá aí? Tá me ouvindo? Isso é mal. Fazer o elevador funcionar. Tem que ter uma saída lá em cima. Calma! Eu acho que consigo! Certo, certo! Eu consigo ligar aquele painel! Nós não vamos sair por onde entramos. Precisamos consertar o elevador. Eu sei! Deixa eu só tentar uma coisa. Droga! O elevador está emperrado. Ok, espalhem-se. Encontrem algo para soltar. Ok. Merda. E agora? Isso vai servir.
Assim que possível, confirmem o recebimento dessas comunicações. Nós não recebemos nenhuma instrução desde a descoberta das ruínas. Prosseguimos examinando os artefatos e pergaminhos descobertos no local. Por mais incrível que pareça, nós podemos ter encontrado a lendária cidade de Qitej. Também há inúmeras menções a uma figura messiânica. Se consegui interpretar os textos corretamente, ele foi um profeta que fugiu de Bizâncio em algum momento no século X. Os escritos dizem que ele carregava um artefato extremamente poderoso. Por enquanto, eu suspendi as operações de mineração no local. Pretendo descobrir a verdade por trás desse profeta misterioso. Será que é parte da cidade perdida? Nós posicionamos os equipamentos pesados na caverna principal e pretendemos acessar um tipo de templo, mesmo que tenhamos que arrancar as portas para isso. Apesar de termos encontrado e catalogado centenas de artefatos, duas equipes de guarda sumiram na mina. Eu interroguei pessoalmente os prisioneiros nativos. Eles dizem não ter conhecimento do paradeiro dos guardas desaparecidos. Apesar de termos os punido exemplarmente, temo que estejam prestes a se rebelar. Este mural mostra o profeta pregando em Constantinopla. Nos separamos de novo. Só espero que o Jacob Erni esteja vivo. Não sei exatamente onde estou. Isso está virando a história da minha vida. Estou lutando para sobreviver, mas, estranhamente, me sinto esperançosa.
Há ruínas incríveis ao meu redor. Isso deve ser parte da cidade perdida do profeta. Mas quanto disso é verdade? A fonte divina. Será que ela está mesmo aqui?